Esta linda moça está lavando o carro sedutoramente. Tenho certeza que não consegue imaginar que ela é professora. O nome dela é Alceu. Ela está planejando deixar um emprego na escola porque vai se casar com seu namorado. O seu namorado é um cara rico. Se se casasse com ele, ela poderia viver feliz para sempre. Mas, quando Alceu chegou em casa, recebeu a má notícia de que a mãe de seu namorado não concordou com este casamento. Seu lindo sonho virou fumaça. Alceu voltou para a escola, continuando sendo professora. Na primeira aula, ela entrou na sala cansada. Ontem, ela bebeu muito vinho no bar, então hoje Alceu não quer dar aula. Ela deixou os alunos assistirem a filmes durante a aula e colocou a cabeça para baixo na mesa para dormir. No almoço, o professor de ginástica confessou seus sentimentos a ela. Ouviu dizer que ela terminou com seu amante, então ele tomou a iniciativa de convidá-la para jantar. Alceu o criticou por ser pobre, então ela recusou, dizendo que não namorava com seu colega. Em seguida, ela de repente encontrou um homem rico. Ele é um professor substituto chamado Scott. Os dois caminharam, conversaram sobre o estado civil dos dois. Scott separou com a namorada há um ano, mas ainda guardou a foto dela, porque ele gosta de mamas grandes dela. Alceu foi ao salão de beleza e decidiu aumentar a mama. Mas depois de ouvir sobre o preço da cirurgia, que ridículo! Eu sou uma professora, não sou uma impressora de dinheiro. Porque queria ganhar dinheiro suficiente para a cirurgia estética, ela ligou para a família e o ex-namorado, mas ninguém quis lhe emprestar dinheiro. Alceu encontrou outra maneira. Sua escola quer organizar uma atividade de lavagem de carros. Ela queria participar para ganhar dinheiro. Graças à aparência atraente dela, muitos homens foram atraídos para a lavagem de carros. Ela não apenas ajudou a contribuir com US$ 7.000 para a escola, mas também ganhou muito dinheiro para ela. Amy descobriu isso, ela secretamente relatou ao diretor, mas ela não tem nenhuma prova nem participou da atividade, então o diretor ficou impaciente e a exigiu ir embora. Por outro lado, Scott convidou Alceu para ouvir música. Pensando que os resultados entre os dois seria bom, inesperados Amy se tornou a namorada de Scott. Alceu ficou muito zangada porque não sabe qual é a razão. Talvez porque suas mamas não eram grandes o suficiente? Ao mesmo tempo, os estados se preparam para entrar no exame. O professor que ganhar o primeiro lugar receberá um bônus de US$ 5.700. Alceu foi imediatamente preenchido com a energia de trabalho. Se ela receber esse bônus, poderá fazer aumentar a mama. Ela mudou imediatamente seu estilo de ensino, incentivando os alunos a estudar. Amy, imediatamente, investigou as atividades da Ashley, mas não recebeu nenhuma notícia valiosa. Ela só ouviu dizer que Alceu parecia usar drogas. Amy se reportou ao diretor novamente sem qualquer prova. A diretora pensou que Amy era uma louca. Ashley também tem dificuldade para ensinar, porque ela negligenciou de dar aula por muito tempo, fazendo com que os alunos atrasassem muito o conhecimento. Ela pensou numa ideia maluca, que é roubar as respostas do exame. Primeiro, ela se disfarçou de repórter para entrevistar o Carl porque ele preparou o conteúdo no exame desta vez. Em seguida, ela o chama para o escritório dele, jogando esconde-esconde. Aproveitando a chance, ela colocou anestésico em uma taça de vinho. No final, roubou das respostas dos exames com sucesso. É verdade que é um plano perfeito. Quando os resultados do exame foram anunciados, Amy pensou que ganharia o primeiro lugar, mas não é isso. Alceu venceu e recebeu o prêmio. Ela caminhou com Scott com o objetivo de provocar Ashley. No dia seguinte, ela encontrou a retribuição. Alceu intencionalmente colocou a maçã envenenada na mesa. Amy não sabia de nada, então ela comeu muito bem. O resultado é o seu rosto cheio de espinhas vermelhas. Que bom! Todos viajaram para os subúrbios juntos, exceto Amy. Ela remexeu furtivamente na gaveta da escrivaninha de Alceu, mas a gaveta estava trancada. Ela a trocou por sua mesa para procurar maneiras de a abrir. Depois, descobriu que as respostas do exame estavam escondidas lá dentro. Amy está muito feliz porque ela teve as provas. Alceu recebeu a investigação, sem pânico, porque ela guardou a foto nua de Carl, por isso, ele negou que ela tinha roubado a resposta. Quanto à droga, Amy tem que levar a culpa porque ainda usou a mesa da Ashley. Então, ela foi presa. No final, Alceu desistiu de fazer uma cirurgia plástica. Ela entendeu que precisa de viver para si mesma. Esta é a comédia americana Professora Sem Classe, transmitida em 2011. No final, Alceu e a professora de ginástica namoraram. Embora ele não seja rico, um amor verdadeiro é a coisa mais romântica do mundo.